Spring Festival is a time for eating, and for a group of international Epicureans in Beijing, Brazilian street food could spice up the Chinese New Year dinner. E hoje, à noite, cinco dos pratos que nós vamos apresentar. E são eles o acarajé, o pastel, que no Brasil as pessoas acham que vem da China, e uma espécie de dumpling frito. A coxinha, que é um croquete de frango. O baião de dois, que é uma outra comida do Nordeste brasileiro. E a tapioca, que é talvez a comida mais original do Brasil. Nós gostaríamos de aproveitar essa oportunidade para trazer um pouquinho mais do calor do Brasil para este inverno chinês. A gente tem alguns pontos de contato. É muito alegre quando a gente está junto comendo e conversando, então isso também eu vejo muito parecido com os chineses. Os chineses são sempre falantes e conversando e rindo na mesa. Na minha opinião, a melhor forma de você conhecer uma cultura é por meio da comida. Como que, às vezes, o mesmo ingrediente que você tem no Brasil, aqui na China se usa de uma maneira completamente diferente, que você nunca parou para pensar. 就是它那个鸡肉包，然后还有一个就是它的那个炸饺子，还是挺符合中国人的口味的，其实我觉得还挺好吃的。O Brasil e a China são dois países que são muito distantes geograficamente. Nós estamos do outro lado do mundo, mas nós tivemos influências mútuas. O povo dos dois países tem a oportunidade de experimentar essa diversidade, essa história diferente. Temos realmente a confiança e também a esperança de que nós possamos consolidar ainda mais essa nossa amizade, a nossa cooperação ao longo deste ano. E eu espero que esse ano traga ainda mais sucesso, que traga muita sorte, saúde e felicidade para o povo chinês.